caso surpreendente. Holanda começa a conversa dizendo que ela é muito bonita e pergunta o nome dela. E depois que ela diz o nome pra ele, ele pergunta se ela é dali mesmo e ela diz que sim. Ele fala que acabou de se mudar pra ali e pergunta como está sendo o dia dela hoje. Ela fala que só está fazendo uma caminhada e diz que precisa ir. Ele fala que a propósito os olhos dela são muito bonitos e ela agradece. Ele fala que ele acha que eles deveriam se conhecer, mas ela diz que está atrasada agora. Ele ainda tenta pedir o número dela, mas a essa altura já era causa perdida. Mas isso é claro se ele não fosse dono de uma Lamborghini. E quando ela volta, ela pergunta o nome dele. E ele fala que já disse que o nome dele é Landa. Ela fala que gostou do carro dele e ele agradece e fala que ele também, que por isso que ele comprou. Ela diz que está indo naquela direção e pergunta se ele pode dar uma carona pra ela. Ele fala que antes provavelmente sim, mas como ela o rejeitou, então não. E como ela diz que pensou e que resolveu voltar, ele pergunta se ele disse ou fez algo errado. Ela diz que não, então ele fala pra ela entrar no carro, mas que ele ainda não vai dar certeza que ele vai dar carona pra ela. E ela diz que tudo bem. E dentro do carro, ela fala que o carro dele é muito legal e pergunta em que ele trabalha. Ele fala que ele é um empreendedor e ela fala que é muito legal. Ele pergunta o que ela faz e ela diz que é modelo. E mais uma vez, ela fala que o carro dele é muito legal e pergunta quanto tempo ele comprou. Ele fala que acabou de comprar esse carro e diz pra ela que ele acabou de se mudar da Nigéria. Ela pergunta se é verdade que ele acabou de se mudar da Nigéria e ele diz que sim. E já nesse momento, ele pergunta se ela cozinha e como ela diz que sim, ele pergunta o que ela faz. E depois que ela termina de citar alguns pratos que ela sabe fazer, ele fala que tudo isso é muito gostoso. Ela fala que é verdade que se ele quiser, ela pode cozinhar pra ele, que ela não vai cobrar, basta ele ajudá-la em algumas coisas que ela está precisando. Ele pergunta se basicamente ela está procurando um patrocinador e ela fala que exatamente. Ele fala que não e diz que ele não é esse tipo de pessoa. Holanda pergunta como ela tem a audácia de sugerir algo desse tipo e fala que vai ser melhor ela sair do carro dele porque ela é interesseira. Ela pergunta se ele não vai deixá-la em casa e ele diz que não e pede pra ela sair. Então ela pergunta se ele não vai querer o número dela, mas ele diz que não vai ser necessário. Ela diz que foi um prazer conhecê-lo e ele fala que pra ele também. Ela dá um tchau pra ele e deseja um ótimo dia e ele também deseja um ótimo dia pra ela. Onaí aborda essa garota e se apresenta. Ela diz que não aperta a mão de desconhecidos. Ele pergunta o nome dela e fala que o nome dele é Naí. Ela pergunta pra que ele precisa saber o nome dela e ele diz porque ele quer conhecê-la. Ela fala que está bem, mas ele diz que pode ficar melhor. Então ela diz que ela está muito bem do jeito que está. Ele pergunta se ela tem namorado ou algo do tipo, mas ela diz que não. Ele fala que pra ser sincero, pra começar ele gostaria de ser amigo dela. Mas ela diz que não e fala que está bem. Ela pergunta se o carro é dele, mas ele fala que não entendeu, então ela repete a pergunta novamente. Ele fala que é claro e que ela viu ele abrindo a porta do carro. Ela pergunta por que ele não disse logo de começo que ele era jogador, mas ele fala que não é jogador. Então ela pergunta o que ele faz. Ele fala que faz muitas coisas e que ele é empreendedor, mas que isso não vem ao caso agora. E como ela fala que pra ela isso importa, ele fala que vai embora e deseja um ótimo dia pra ela. Mas ela diz que vai entrar pra conversar com ele. Ele pergunta o que ela pensa que está fazendo e diz que não vai deixá-la entrar. Ela diz que quer entrar para conversar com ele. Então ele fala que se ela quiser conversar com ele, é melhor ela dar a volta. E quando ela se aproxima, ele pergunta o que ela quer dizer. Ela fala que quer conversar com ele, mas ele diz que tentou falar com ela, mas que ela não quis. Ela tenta se apresentar, mas ele diz que acabou de tentar fazer isso agora, mas que ela nem sequer quis apertar a mão dele. Ela pergunta o que ele vai fazer agora, mas ele diz que isso é da conta dele. Ela diz que quer entrar no carro pra conversar com ele, porque ela gostaria de conhecê-lo. Ele fala que tentou conhecê-la no começo e pergunta qual a diferença. E ela fala que a diferença é que agora ela sabe que ele tem dinheiro. Ele fala que então ela não quis conversar com ele porque não sabia que ele era bem sucedido, e ela fala que é exatamente isso. E ele diz que pelo menos ela foi sincera. E depois de mais algum tempo ali conversando com ela, ele a convida para entrar no carro.
E nesse momento, dentro do carro, ele fala que disse pra ela entrar, mas que ele está achando que isso foi uma perda de tempo. E já ela fala que disse que gostaria de conhecê-lo, mas que ele não está dando uma oportunidade pra ela e que ele que está fazendo ela perder o tempo dela. Ele fala que realmente ele não acha que ela queira conhecê-lo e sim descobrir o que ele pode proporcionar pra ela. Ela diz que ele está supondo isso, mas ele fala que se não fosse a Lamborghini, ela nem teria voltado. Ele fala que vai abrir a porta porque ele não quer mais perder o tempo dele. Ela pergunta se ele realmente quer que ela saia e diz que ela não vai sair. Ele pede pra ela sair e ela pergunta se ele vai fazer isso e mais uma vez ele pede pra ela sair. Ela fala que tudo bem e diz que não acredita que esse carro é dele. Ele deseja um ótimo dia pra ela e já ela fala que provavelmente esse carro deve ser alugado. E ele termina desejando pra ela uma ótima caminhada. Esse vídeo começa com o Nair abordando essa garota, dizendo que ela é muito bonita e em seguida ele pergunta o nome dela. E como ela diz que não, ele pergunta por que não. Ela fala que está procurando o chefe e não o empregado. E ele pergunta o que ela quer dizer com isso. Ela fala que dá pra ver que ele é um empregado e pergunta o que ele vai poder oferecer pra ela. Ele fala que ele não tem que oferecer nada pra ela e que ele só estava tentando fazer uma nova amizade. Ela diz que não, então ele deseja um ótimo dia pra ela. Ela pergunta se o carro é dele e ele fala que é claro e pergunta por quê. Ela pergunta se ele é o chefe da empresa e ele pergunta o que ela acha. Então ela diz que vai dar o número pra ele. Ele pergunta se então agora ela vai dar o número pra ele e fala que ela poderia ter feito isso alguns segundos atrás. Ela fala porque agora ela sabe que ele é o chefe. Ele fala que entendeu e pergunta o nome dela. Ela diz que o nome dela é Laura e pelo sotaque dá pra ver que ela é latina. Ele pergunta da onde ela é e ela diz que é da Colômbia. Ele pergunta de onde e ela fala que é da cidade de Pereira. Então ele conta que ele já esteve em Medellín. E ela diz que gosta muito de lá e ele fala que é muito legal. Ele pergunta quanto tempo ela está em Houston e ela fala que há 7 anos. E depois disso ele sugere que ela entre no carro e ela aceita. E nesse momento, dentro do carro, ele pergunta o que fez ela voltar pra falar com ele. Ela fala que voltou porque percebeu que ele era o dono da empresa e que ela ficou impressionada. Ele fala que tem uma pergunta e diz pra ela que provavelmente ela está procurando alguém que tenha o seu próprio negócio porque ela quer uma vida estável. E pergunta se eles fossem casados e tivesse um mês que ele não pudesse pagar as contas, se ela poderia ajudá-lo. Ela diz que não e ele pergunta por que não. Ela fala porque o homem que ela está procurando tem que ser capaz de pagar as contas. Ele pergunta então enquanto isso o que vai ser da responsabilidade dela. Ela fala que muitas coisas e ele pergunta como o quê. Ela fala que vai cuidar da casa, pode ajudar nos negócios e também cuidar das crianças. Ele fala que ele entende que um relacionamento precisa ser um time e que ele quer saber se ele vai poder também contar com ela nessa parte. E como ela diz que não, ele fala que isso é muito louco. Ele fala que ela quer alguém bem sucedido, mas que a pessoa não vai poder contar com ela nem sequer por um mês. Ele fala que ela conta isso rindo, mas que isso não é engraçado e que ele tá percebendo que ela é interesseira e que nesse caso é melhor ela sair do carro dele. Ela pergunta se ele tem certeza e ele fala que isso está sendo uma perda de tempo. Ela pergunta se ele está falando sério e ele pergunta se parece que ele está rindo e fala que ele vai ajudá-la a abrir a porta.